Olá pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou estar ensinando a fazer essa lareira de pedra. Espero que vocês gostem da dica de hoje. Para fazer as pedras, a gente vai precisar dessas embalagens de ovos que são de papelão. A gente vai usar a parte texturizada e cortar em vários pedacinhos. E para fazer a base da lareira, a gente vai precisar de um pedaço de papelão e a largura da minha lareira é de 6 centímetros. Vou subir 18 centímetros de altura. Vou marcar o meio e marcar 1,5 centímetro de um lado e do outro, deixando 3 centímetros no centro. Vou subir 1,5 de altura, que vai ser o tamanho da nossa base. Vou passar essas marcações para cima e subir 3 centímetros de altura. Para fazer o meio círculo, eu vou marcar o meio, abrir o compasso até a ponta e fazer a metade do círculo. Agora é só a gente colar esses pedaços bem pertinho do outro, em toda a extensão da lareira. Depois de colar tudo, a gente vai precisar passar uma camada de cola para que o papelão fique duro depois que seque. Agora nós vamos fazer o meio círculo da base. Vou marcar o meio e quanto mais longe você colocar o seu compasso, mais estreito vai ficar o seu círculo. Vamos enchê-la com pedra também e esperar secar. A gente vai precisar de um retângulo para cobrir toda a extensão do meio círculo. Agora é a hora mais legal. Vamos pintar para deixar mais realista. Eu estou usando giz pastel seco nas cores verde, marrom, preto e um pouco de laranja perto de onde vai ficar o fogo. O segredo é você esfumaçar bem. Nesse meio círculo eu estou usando principalmente laranja e marrom, e na parte de baixo eu vou usar mais cores de sombra. Para o fundo da lareira você vai precisar fazer esse formato, e não se esqueça de deixar as abas de segurança para te auxiliar na hora de colar. Depois de montado, a gente vai colocar pedra em toda a parte de dentro.
imprimi da internet as imagens de fogo que eu mais gostei, e de diferentes tamanhos também. Eu vou colar um sobre o outro para dar uma ideia de tridimensionalidade. E por dentro eu vou usar as cores laranja, amarelo, preto e branco, como se o fogo estivesse iluminando essas paredes de dentro. Para colar o fogo, eu peguei um pedaço de papel e colei atrás, para deixar o fogo um pouco mais para frente. Agora é só colar atrás. E para a base é muito fácil, é só montar e colar embaixo. E é isso, pessoal, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Deixe seu like aqui embaixo para saber que vocês gostaram desse vídeo. Se tiverem alguma dúvida, podem deixar aqui nos comentários, que eu vou tentar responder todos quanto eu puder. E se você não é inscrito, seja muito bem-vindo ao meu canal e se inscreva para ficar por dentro de todas as novidades que eu posto aqui. Um super beijo para vocês e até o próximo vídeo. Tchau!